Olá, bom dia, boa tarde, noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou eu, Kai. Bom, o vídeo de hoje é um AF, um aforismo filosófico de Star Wars, The Clone Wars, quarta temporada, episódio 10. Eu gosto bastante dessa frase porque é uma frase que ela orienta um pouco, contextualiza o que a gente entende pela nossa própria história, né? Pela nossa própria, digamos, herança, não herança, construção de vida, pode dizer assim, né? É, construção da nossa vida, das nossas ações, do nosso dia a dia, no sentido amplo do negócio, no sentido de tudo que a gente faz como se fosse uma espécie de conteúdo. Digamos que tem um grande recipiente, esse recipiente é a sua vida, e você vai colocando tudo que você faz, todas as ações, todos os pensamentos, todos os sentimentos nesse recipiente, e tem o resultado. Como se fosse um livro, né? Pode ser também. E vira uma biografia, ou algo próximo a isso. Tá a frase da vez aqui que eu vou gravar a tela. Uma frase que eu gosto bastante, porque gosto. Mas ela é assim: Our actions define our legacy. Ou seja, nossas ações definem o nosso legado. Como consequência mesmo, né? Direta. Uma coisa diretamente causa a outra. A tradução do Legender foi assim mesmo: nossas ações definem nosso legado, não teve nenhum tipo de variação. Acho que é uma frase que não varia tanto quanto outras possibilidades de leitura, né? As palavras, elas meio que se solidificam em inglês e se solidificam em português. Implica que a tradução não varia. Mas vamos falar um pouco dessa frase em si, né? Porque eu acho ela tão interessante. Porque é o seguinte: você é um ser humano. Você foi criado num contexto. Esse contexto, ele oferece para você circunstâncias, potências, aprimoramentos ou decaimentos, né? Pode dizer assim também. Oferece para você oportunidades, oferece sofrimentos, oferece valores. Contexto moldando-se junto a você e você moldando-se junto ao contexto. As suas ações, elas são em grande parte definidas pelo contexto. Você não é identitariamente absoluto. Você não é tipo assim, ah, eu sou isso e ponto final. Não, você é isso porque. Aí você vê o cenário. Aí o cenário mostra o porquê você é o que você é. E aquilo que você pensa ser, que você é, ou que você pensa ser, como individualidade, como fronteira, ainda é só uma circunstância de compreensão. Ela não é absoluta em si. Porque você ainda depende do cenário, do contexto, para que aquilo funcione como autoridade. Para que o ser, ou seja, o é, o ego, a identidade, se mantenha. A fronteira se mantenha. Se você não tem lastro de linguagem social, você não tem nem a palavra eu e o outro. Você não se entende como o eu e um outro. Se você está abandonado num contexto onde não tem a compreensão sensorial ou compreensão cognitiva do eu e do outro, você é ao mesmo tempo o mundo e o mundo é você sem que você saiba que você é alguma coisa. Você é selvagem, entre aspas. Bestial, entre aspas. Então as ações que você toma são ações que são ditas como ações, entendidas como ações. Ah, eu estudei matemática, história, geografia, eu aprendi a falar, a ler, a escrever, a andar, a seguir as regras do trânsito, a atravessar na faixa de pedestres. Eu aprendi a comer com talheres, eu aprendi o nome dos alimentos. Tudo isso é uma coisa que define essas ações no mundo. Se você tivesse ausência de vocabulário, igual, por exemplo, uma mosca. Mosca, formiga. Seres que não têm uma consciência estabelecida no sentido alto, né? São apenas instinto, quase assim, entre aspas, instinto. As ações que definem o legado deles são as ações inconscientes, completamente anestesiadas. Você não pergunta para uma formiga o sentido da vida. Uma pedra, se você quiser um ser não vivo, ou o vento. Você não pergunta porque não vai adquirir uma resposta. As ações são ações naturais. Então você pode dizer que certos seres vivos têm ações plenamente naturais, entre aspas, programadas. Entendeu? Definidas pelo código inicial, que é o código da vida. É um robozinho mecânico, é um robozinho, pode ser assim. Então, as ações desses seres vivos
definem o legado deles, mas o legado deles é absolutamente vazio. A água, o vento, a formiga, a mosca, no sentido humano, né? No sentido de entendimento humano do que é o vazio, de entendimento humano do que é o legado, eles são inúteis. Inúteis no sentido de que eles não causam significado na existência. Por si mesmos, é claro, né? Uma colônia de formigas e uma colônia de animais, dos mais diversos, bactérias, insetos, animais multicelulares, plantas, causa, tem legado. O legado é a própria existência. Mas é um legado equivalente a, por exemplo, uma pedra de cobre, uma pedra de prata, uma molécula de oxigênio. O legado é equivalente. Por quê? Porque uma formiga, uma colônia de formigas, uma colônia de bactérias, uma planta, um ser pluricelular, ele é muito mais próximo do que a gente entende por, sei lá, vazio. Usar o termo vazio, termo sem o ser humano na existência. Para que servem essas coisas? Qual a diferença entre o planeta Terra e o planeta Marte, se não tem o ser humano? O ser humano não existe. Nem outros seres vivos inteligentes. Ou melhor ainda, qual a diferença entre uma formiga e, sei lá, um fungo, sem o ser humano definir que aquilo é mais importante ou não? É simplesmente potência natural se efetivando. Potência natural é equivalente a um sol brilhar, é equivalente a um cometa pela sua potência de massa movida no espaço, movida no vácuo, vácuo entre aspas. As ações dessas entidades são ações sem propósito. Ela não tem propósito, ela não tem legado. O meteoro não vai falar, nossa, vou ter um filho, e esse filho vai herdar o meu conhecimento. A formiga também não. A formiga, ela não faz o filho herdar o conhecimento. É como se fosse, sei lá, nada. Esse é o ponto. Sente? Talvez sinta. Existe? Existe. É vivo? Entendemos como sim, como vivo. Mas e daí? Você comparar uma molécula de carbono, no ciclo do carbono, ou o ciclo da água, ou uma molécula mais primordial, um átomo, qual que seja o átomo, um átomo de carbono mesmo, ou um átomo de hidrogênio, ou um átomo de zinco. E daí? Entendeu? E daí? As ações dessas moléculas, desses átomos, não têm peso. Mas o que eu quero chegar? No qual ponto eu quero chegar? Eu quero chegar que a gente está num ponto social antropocêntrico, humano, socialmente entendido como existencial da nossa espécie. E as ações do indivíduo ou da coletividade definem o legado. Ah, vamos aqui fazer uma vila. O legado é a vila. Vamos aqui fazer uma cidade. O legado é a cidade. Eu vou escrever um livro. O legado é o livro. Mas como é que você está fazendo esse legado se tornar real? Vivendo no contexto. Voltando para o início do vídeo. Vivendo no contexto. Eu vou fazer uma cidade. Com que material você vai construir a cidade? Você vai moldar barro? Vai moldar metal? Vai moldar vidro? Cerâmica? O que você vai moldar? Madeira, tecido, fibra natural das mais diversas, vai fazer borracha, vai fazer azulejo. De que mineral é esse azulejo? Qual ferramenta que você utilizou para fazer esse azulejo? Como é que você fez a ferramenta para fazer o azulejo? Ou qualquer outra coisa, porcelana, vestimenta, linguagem. Qual a potência que você utilizou para fazer a linguagem? Você se alimentou para conseguir falar? Você está vivo? Você está sentindo o mundo? Está sobrevivendo? Está se alimentando de outros animais? Então, um contexto. O que acontece nesse contexto? As ações. As ações são produto da natureza. Você não pode ter uma ação sem energia. Como é que você se move se você estiver sem comer durante um ano? Você não está movendo, você está morto. Entendeu? Então, como é que você tem um legado? O seu legado é o seu cadáver. O seu legado é você decompor e virar farinha da natureza. Farinha da natureza é o quê? Matéria orgânica e inorgânica, tudo faz. Então, as ações são ações que são ações propositivas de manutenção de uma identidade, manutenção de uma entidade ser vivo, de continuar vivo, como indivíduo e como coletividade também. Então, as suas ações, elas são no contexto. Como é que você vai definir que você está agindo para o bem ou para o mal, certo, errado, direita, esquerda, se você não sabia, não aprendeu isso com ninguém? Você nasceu numa ilha, digamos, uma metáfora, você nasceu numa ilha deserta. Por um milagre, você sobreviveu na ilha deserta comendo como bebê, bebezinho, comendo, sei lá, frutas. Totalmente paradoxal, não faz sentido nenhum isso, mas você nasceu, comeu fruta e ficou vivo.
O seu legado é o quê? É ser um predador. Você vai predar o quê? Alimento. Qual alimento? Fruta. Talvez você aprenda a matar e comer cru ali um animal. Ou carcaça. Você pode comer cadáver. Por que não? Você pode comer, sei lá, inseto. Você pode comer minhoca. Você pode comer qualquer coisa que dê na telha. Folha. Tem um monte de animal que come folha. É herbívoro. O humano, ele não é onívoro. O onívoro não come folha também? Come, só que não todo tipo de folha, né? Você pode se envenenar e sobreviver. Você pode ter diarreia e sobreviver. Você pode pegar uma virose ali, uma bactéria, e sobreviver por um milagre. As suas ações definem o seu legado. O seu legado é qual? É o processo de vida. Se você, como um ser vivo único, único ser vivo numa ilha, tá ali vivendo na sua ilha, na sua bolha, qual a lógica da sua existência? Qual o significado da sua existência? Qual o propósito da sua existência? Nenhum. Você é igual a formiga. Agora você expandindo o horizonte de eventos, expandindo o entendimento do negócio, você pensa assim, o ser humano como entidade de espécie é como se fosse um indivíduo dentro de uma ilha. Você pega os 7 bilhões de humanos atuais, vivendo no planeta na contemporaneidade, e pensa a ilha como o planeta Terra. Qual o significado? Você é igual a formiga. Como se fosse uma formiga cósmica, num planeta. A ilha é o próprio planeta Terra. Você comer, moldar o planeta Terra, comer as frutas do planeta Terra, fazer cidades, fazer foguetes, fazer qualquer outra coisa, gasolina, tecnologia, computador, celular. As suas ações definem o legado. O seu legado é o quê? Porra nenhuma. A longo prazo e cosmicamente falando, é porra nenhuma. Ah, eu sou melhor que você porque eu estudei Hegel. Ah, eu sou melhor que você porque eu sou de esquerda. Ah, não sei, assim, tipo hierarquia. Ah, eu falo português e você, eu sei o adequado português, eu sei acentuar uma frase. Eu sei onde vai o acento agudo em tal palavra ou circunflexo. Ah, eu sei fazer, usar vírgula direito. É cultura humana, o significado é nuclear, é dentro da bolha. A bolha é o quê? A ilha. A ilha é o quê? O planeta. A ilha é o planeta. E você é a espécie que tá ali fazendo o quê? Assim como um cara abandonado numa ilha que acabou sobrevivendo, comendo frutas e canibalizando alguma coisa ali. Canibalizando não, porque não tá canibalizando, não tem ninguém pra ele canibalizar. Tá sendo carnívoro, vegetariano, onívoro numa ilha. As ações dele definem o quê? A sobrevivência e depois o que acontece com a sobrevivência dele depois de 100 anos. Digamos que ele seja uma pessoa extremamente sortuda e viva 100 anos. Você acha que ele vai ver 200? Digamos que ele não seja eterno porque ele não é Deus. Mesmo que ele viva 3 mil anos. Que adianta? Ah não, ele viveu 5 mil anos. Ah não, ele até tem uma divindade mais ou menos. Ele viveu 1 trilhão de anos. Ah não, ele viveu bastante, viveu 1 quadrilhão de anos. E daí? O que é 1 quadrilhão de anos para a eternidade? O que é 1 quadrilhão de anos para a existência? Não sei. As ações dele em 1 quadrilhão de anos têm significado? Se o universo tiver 1 quadrilhão de anos apenas, sim. E se o universo tiver infinita temporalidade? É efêmero. Ele é apenas parte do quebra-cabeça. Apenas um membro da existência. Então, esse é o viés das ações. As suas ações são ações dentro de um contexto. Voltando tudo, porque eu expandi demais. As suas ações definem o quê? A sua consequência de vida. Ah, eu quero namorar uma pessoa. Vou lá e tento. Se você consegue, tem uma consequência e define o seu legado. Seu legado pode ser uma família. Seu legado pode ser uma traição. Seu legado pode ser você ser o traidor. Seu legado pode ser você ser esfaqueado pelo pai dela. Às vezes acontece. Seu legado pode você ter um filho e você ser um pedófilo. O seu legado pode ser você ter um filho, ser um bom pai, virar um empresário, virar um workaholic, ganhar uma empresa, fazer a empresa chamada Ford. Alguém fez essa empresa. Ou você pode ser o empresário que criou a Apple. Eu acho que ele não teve filho. Mas, enfim, o seu legado é a própria empresa. As suas ações é o quê? A sua adaptação no contexto, utilizando a energia do contexto, energia do mundo, em favor de um desejo, de uma vontade. Essa vontade, ela se manifesta de acordo com a aceitação do contexto. Você quer fazer o possível ou o impossível? Se você quer fazer o impossível, você não vai conseguir. Ah, eu quero ser o Hulk e de matar... derrubar o prédio no soco. Vou derrubar um prédio com um soco só. Tenta. Um soco só. É impossível, teoricamente. Mas não é impossível você ter dinamite e derrubar o prédio com um soco químico. Um soco biológico, não. Químico mesmo. Um soco intelectual, pode dizer assim. Então dá pra você fazer o quê? Fazer aquilo que era possível se manifestar como realidade. E aquilo que era impossível é fantasia.
O seu soco não é um soco da sua mão orgânica, mas é uma extensão da sua intelectualidade, uma extensão do seu corpo na própria existência. Você utilizando a existência como se fosse você. É como se a dinamite ou a bomba química, não sei, o nitrogênio, nitroglicerina, fosse a sua identidade. E você tem poder para destruir o prédio. E você vai destruir o prédio. E você vai fazer um prédio de 50 andares virar um monte de escombro, porque você pode. Individualmente falando. Agora, se você for pensar, ah, mas eu fiz a nitroglicerina, eu que fiz a dinamite sozinho, eu que fiz 1 tonelada de dinamite suficiente para derrubar o prédio. Ou eu, sei lá, pedi para alguém ir lá em algum lugar explorar tal fundamento químico da dinamite, transportar ela daquele lugar para onde eu estou, fazer o revestimento, fazer o pavio, criar tecnologia. Você vê que depende do contexto, as suas ações elas estão inseridas dentro da realidade, dentro de um contexto chamado coletividade, que é a sociedade, ou mundo, e a sociedade dentro do mundo. Então as ações definem o legado. As ações, elas dependem do mundo. Então, as ações, elas são determinadas até certo ponto, não sei até que ponto, mas eu usaria até um ponto muito, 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 muito grande, pelo contexto. E elas definem o legado. O legado é simplesmente o resultado. Resultado, ponto final, assim. Tipo, ah, eu aprendi a ler. Ok, você sabe ler. Eu aprendi a dirigir. Ok, você sabe dirigir. O legado é você dirigir. É o ato, é a ação. Ah, eu aprendi física quântica. Ok, você sabe fazer física quântica. O que você aprende com física quântica? Não sei. Ah, eu aprendi física nuclear. Aprendi a fazer, sei lá, uma bomba. Tudo bem, você faz a bomba. Como que você faz a bomba? O legado, as suas ações, claro, né? Porque você sabe fazer, você tem um resultado, dependendo do contexto. As suas ações têm um contexto. O seu legado tem um contexto. Ah, eu explodi a bomba atômica. Onde você explodiu a bomba atômica? Por que você explodiu a bomba atômica? O que ela fez? Qual a consequência disso? É o seu legado. Ah, eu sou o presidente do país. É o seu legado. Ah, eu sou simplesmente o cara que é pedreiro. É o seu legado. Você constrói casas. E você é fundamental e essencial para a existência humana coletiva. Por quê? Pergunta para o bilionário que fez a bomba atômica se ele construiu a própria casa. Pergunta pro seu patrão se ele construiu sozinho a própria casa. Então você, sendo pedreiro, está deixando um legado. O legado é a casa alheia. Pode ser que você construa a sua própria casa também. A sua casa é a casa dos outros. Ah, não, eu sou professor, não sou pedreiro, não. Ok, o legado é você ensinar as pessoas a cultura. Eu sou professor, então o meu legado é, sei lá, ensinar a filosofia. Fazer isso, esse é o meu legado, fazer videozinho pro YouTube. Questionando a hierarquia, questionando a possibilidade de significado, que nem eu fiz aqui, de falar que o ser humano está numa ilha chamada mundo, planeta Terra. E essa ilha é como se a gente fosse nada. Dentre a formiga, no seu formigueiro, dentro o humano no planeta, a gente é equivalente. A lógica, pelo menos inicial, é essa. Ah, não, eu não quero seguir esse tipo de raciocínio. Beleza, o seu legado é crítica. O seu legado é reflexão. O seu legado é moral. O seu legado é elaboração cultural para uma verdade outra. Não tem nenhum problema. Por quê? Porque essa verdade outra pode se estabelecer, ela é real. Se ela é real, ela não é impossível. Você não é o Hulk. Você não vai derrubar o prédio na mão. Você vai criar a cultura para derrubar o prédio. Qual o prédio? Não sei. Prédio que você quiser derrubar. Com que material? Não com dinamite, mas com conhecimento, com argumentação, com justificativa, com dança, com arte, com, sei lá, amizade, contato humano, amor. Nunca se sabe. Mas são as suas ações que definem o seu legado. O seu legado é o resultado, ponto final. O resultado, qual o valor dele? Não sei. Se ele é positivo ou negativo, se ele é o legado do Hitler, se ele é o legado do cara que. O Roosevelt. Se é o legado do Napoleão, se é o legado de uma pessoa chamada José, Pedro, ou Maria, ou Fátima, não sei. Não sei quem são essas pessoas. Alguns eu sei, né? Que eu falei de fatores, membros da história, né? O legado é resultado. E você tá o quê? Abraçando o contexto que essa pessoa deixou para efetivar a sua transformação no mundo. Se ninguém tivesse criado o celular, o webcam, o computador, eu não estaria fazendo isso. Meu legado é o quê? Meu legado que é fazer o videozinho falando besteira pra galera, pra mim mesmo, talvez que eu esteja falando pra parede, é definido pelo legado de outras pessoas. O legado de outras pessoas é criar tecnologia que eu nunca criaria sozinho. Eu não sei nem matemática direito, muito menos fazer transistor. Então é isso, entendeu? É isso, é divertido, é contexto, mas é divertido. Então, expandi um pouco, ficou um pouco abstrato alguns pontos. Sai um pouco da curva, mas é isso, o legado das nossas ações. As nossas ações definem o nosso legado, só que as nossas ações estão no mundo, e o mundo é a complexidade. E o nosso legado é dependente do legado alheio.
E o nosso legado é coletivo. E a coletividade tira a identidade, tira a fronteira. Tira a fronteira, tira a identidade, tira o significado. Tira o significado, tira qualquer tipo de lastro. Tira o lastro, tira a humanidade, lascou tudo. Então a gente vive numa ilusão. É uma conclusão triste. Mas é essa a lógica. Obrigado por me ouvirem. E essa foi a frase Star Wars, episódio 10 da quarta temporada de Clone Wars. E galera, é isso aí. Falou e brigadão mesmo. Perdão qualquer coisa. E desculpa se machuquei. Às vezes dói essas coisas. Essas reflexões não são agradáveis para algumas pessoas. E é isso aí. Obrigadão e falou-se.